the realm. Ready to fight once more for the glory and prosperity of their people. This particular village was home to two young Vikings, Fasker and Odmar, destined for greatness by decree of the gods themselves. Unfortunately, the gods did not tell them of this plan. Just as he had countless times before, Odmar farewelled his parents, who always returned to him. This time was different. E aí, família, suave? Pessoal, seguinte, galera. Estamos aqui para conferir a gameplay do jogo Odmar. Esse jogo aqui, pessoal, ele foi lançado ano passado, em 2019, e tem uma reputação muito boa. A nota dele é muito alta. Eu já havia jogado antes, mas para mostrar para vocês, eu vou jogar de novo a primeira fase. Bom, vamos lá. Deixa eu aumentar aqui para vocês. Voyages and grew ever richer. The Viking chief was proud of his people, but he was greedy, single-minded. He wished to expand his village, regardless of the consequences. The chief despised Odmar. He'd never fought for his village and survived off their scraps. But the chief would tolerate this behavior no longer. Odmar would have to single-handedly loot the forest, burn it to the ground, so their village may prosper. And if he refused, he would face the same fate as his old friend Fasker. After being ridiculed by his village, Odmar ran home to his hut. Odmar felt hurt and lost. He loved his people, but he couldn't be what they wanted him to be. Perhaps he thought he wasn't a true Viking. Maybe some sleep would do him good. Odmar couldn't believe his eyes. At his side was his long-lost friend Vasker. And in front of them stood the hallowed gates of Valhalla. Wait! Cried Odmar as his old friend stepped into the light. In front of Odmar appeared a strange apparition. A forest fairy. She condemned Odmar's selfish ways and his squandered potential. He had let down those closest to him. He did not deserve a place in Valhalla. But she offered him a deal. A great power. If used correctly, perhaps he could earn his place in Valhalla. But at a price. Odmar woke up with excitement. What a strange dream. It felt so real. And how did this pouch get here? Was this what he saw in his dream? He looked inside the bag. A mushroom? E começou, hein, pessoal. Ele vai para frente, vai para trás, ele pula e dá essa machadada aqui, ó. Esses triângulos aí, pessoal, parece que é a moedinha do jogo. Tá meio apagado assim, porque eu já peguei, na verdade, né? Então, eu já tinha pegado essas moedinhas. Ele usa esse cogumelo pra pular. Acho
Não tem muita necessidade de ficar pegando essas moedas, né? Eu já peguei, na verdade. Ali o checkpoint é só pra mostrar pra vocês mesmo. Aí tem tipo essa outra moeda aqui em cima, ó. Essa daqui, ó. Tá meio apagado ali também porque eu já peguei. Mas parece que são três moedas daquela por tela. Aí você ganha alguma recompensa se você pegar as três durante a fase do jogo. A interação que ele tem é... ele vai pra frente, vai pra trás. Ele pula e dá esse ataque com o machadinho. A direção de arte desse jogo, pessoal, eles fizeram um trabalho muito bonito nesse jogo. O gráfico desse jogo tá muito bonito. As ovelhinhas aí. Deixa eu ver se dá pra dar uma machadada nesse bichinho. Não dá. Empurrar esse carrinho. Vou usar esse cogumelo. Isso aqui parece que é uma proteção, pessoal. Deixa eu ver. É uma proteção. Tipo um escudo, né? Caso você sofra um dano, você não morre. Ele usa uma espécie de... é um cogumelo, na verdade, né? Ele usa o cogumelo pra pular, ó. A ovelha não morre? Não. E aqui é a aldeia deles. Acho que aqui já termina a fase. Ali, tá vendo, pessoal? As três moedas, ó. Eu já havia pegado as três moedas. Acho que você ganha uma pontuação melhor. E ali a outra moedinha do jogo. Ela pega pelo menos 172 moedas. Encontre três moedas secretas. Ah, tá. Então tem a moeda normal do jogo. E essa secreta. É, legal. Deixa aí nos comentários se vocês querem mais vídeo desse jogo. E deixe ideias aí de jogos também. Se vocês querem que eu faça gameplay de outros jogos, deixa aí nos comentários aí. Beleza? Bom, então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.